Eu sou Marco e tenho a fotografia como um hobby. A fotografia é um hobby, é um escape da rotina. O gosto pela fotografia é o facto de conhecer lugares diferentes, pontos da cidade, que eu faço mais fotografia na cidade. Sentir-me envolvido de certa forma, não estando envolvido, ou seja, ser um observador no meio da cidade. E gosto de observar muitas pessoas. Basicamente, a fotografia é essa forma de conseguir, através de uma lente, observar atitudes, posições das pessoas. Eu acho que passei por todos os gostos de fotografia, desde paisagem, a fotografia do gatinho, depois começamos a ir para o jardim. O que atualmente eu tenho mais gozo em fazer, de facto, é fotografar as pessoas, a cidade. Apanhar ali aqueles pequenos momentos que nunca mais se vão repetir. Eu, ao tirar a fotografia, o que eu vir no visor tem-me transmitir uma história. O facto das pessoas olharem para a fotografia e verem uma outra história, o que para mim é uma coisa, para as outras pessoas que virem as minhas fotografias, vai ser outra. O facto de seguir algumas pessoas que utilizam bastante sombras, por exemplo, gosto muito da fotografia bastante contrastada, bastante escura. Posso, por exemplo, falar de um que eu recentemente vi um livro que ele editou, que é o Jorge Bacelar, que é Ruralidades, em que ele foi para o campo fotografar as pessoas daquelas terras. Ir fotografar a zona de onde eu nasci, fazer um registro fotográfico das pessoas daquela região. Acho que seria bastante interessante e depois nem conseguisse fazer uma mini exposição. Foi em um grupo de amigos em que ia mostrando algumas fotografias que eu ia tirando e acabava por receber algum feedback positivo, embora irritasse-me um bocado. Eu queria também saber o que é que eu poderia melhorar. E então as pessoas começaram também a dizer: o enquadramento podes fazer um pouco assim. Eu acho que não há uma foto que seja boa. Cada fotografia que tu tires que vai ser tudo fotografias espetaculares. E então isso, quando eu vou com um pouco mais de pressão, tenho mais tendência a ficar nervoso. Isso assusta-me bastante. Que eu espero nunca me tornar como fotógrafo. Para já ser monótono. Espero nunca ficar só numa só forma de fotografar. Gosto de ir experimentando outras formas. Estás sempre à procura da tua fotografia perfeita e pensas: eu poderia ter feito melhor.
E o desafio da fotografia é mesmo esse, é uma constante evolução, ou pelo menos uma tentativa de evolução. Logicamente que nem todos conseguem. Fotografias que eu realmente diga são boas fotografias. Qual é a melhor dica que eu posso dar para quem está a começar a fotografia? É uma dica muito simples. Tem jeito, mas esse jeito tem de ser melhorado. E por isso, para ser melhorado, tem de ser humilde. Logicamente que eu também acho que seja interessante workshops ou cursos de fotografia, logicamente que são bastante interessantes, ou poderão ser, visto que eu nunca fiz nenhum curso de fotografia. Tenho consciência que tenho muito para aprender. E é só.